Roxxon undisputedly leads the world in energy production. Its power plant, located a short distance from New York, is rumored to contain some kind of experimental reactor core. Come, my mutant brothers. We need to core this nuclear plant. Hulk, punch, big lady! Hulk, be careful! She's a national treasure! And her hat is really pointy! This day just gets better and better. That was close. Pilot error! Fala pessoal, ligando no meu canal do YouTube. Aqui quem fala é o Mr. Locke. Hoje nosso vídeo comentário será mais uma vez sobre o game LEGO Marvel Super Heroes. E agora estou jogando com o Hulk, o Wolverine e o Senhor Fantástico. E como vocês puderam ver, nessa missão eu estou indo acabar com a Estátua da Liberdade que está sendo controlada pelo Magneto. Esse jogo está cheio de humor, é bem legal. E eu estou tentando pegar aqui um pedregulho do chão, mas o chão é de metal, não vai ter pedregulho. E aqui já tem. Nossa, a pedra saiu girando sozinha, sem sair da mão do Hulk direito. E esse chão provavelmente é um chão radioativo, então só o Hulk mesmo poderia andar por aqui. Os bonequinhos aí, o Wolverine e o Senhor Fantástico estão pulando, estilo pula-pula. Agora caiu um cano, não entendi jeito que caiu aqui. Agora preciso do Wolverine para ativar, que é a alavanca. Então vamos falar um pouco, já que eu já falei sobre o Hulk, já falei sobre o Wolverine, o Senhor Fantástico. Vamos falar um pouco sobre a Estátua da Liberdade que está aqui, né? A Estátua da Liberdade que é o símbolo americano, o símbolo da liberdade americana. Que na verdade, se não me engano, não foi feita nos Estados Unidos. Foi feita em Paris, na França mesmo. E foi levada até os Estados Unidos, deixada naquela ilha. A Estátua da Liberdade é um símbolo... Nossa. A Otana foi feita na França e levada até os Estados Unidos. É uma estátua gigantesca. Acho que, se não me engano, chega até a ser maior que o Cristo Redentor que nós temos aqui no Brasil. E tem uma coisa que lá... Opa, sem querer eu vim aqui pra apertar. Nossa, destruiu tudo. E se não me engano, nem da Estátua da Liberdade, tem o Coração da Liberdade, que é o coração da estátua. Que tem até a frase, o coração da liberdade nunca se quebra, nunca é destruído. Nos meus vídeos antigos, no tempo do meu primeiro canal, eu cheguei a mostrar um easter egg no jogo GTA 4, onde o nosso personagem poderia entrar na Estátua da Liberdade, e lá dentro tinha um coração batendo da Estátua da Liberdade, era bem bacana. E não importava o que você atirasse, fazesse contra o coração, ele nunca se quebrava, nunca se mexia. Foi bem bacana. É uma pena mesmo que o YouTube tenha excluído meu primeiro canal. Muita gente que me acompanhou naquele primeiro canal nem deve saber que eu faço vídeo ainda. Eu tinha cerca de 20 mil visualizações por vídeo. Que aconteceu muita coisa naquela época. Na minha época antiga de YouTube, aconteceu duas coisas trágicas ao mesmo tempo. Primeiramente, o meu canal primário foi excluído pelo YouTube, porque naquela época era só 10 minutos e ainda tinha problema de direitos autorais, dependendo do jogo que você mostra, era bem chato isso. E a braça da Estátua da Liberdade ficou preso ali. Mas voltando, além de ter essa parte, dependendo do jogo, você poderia até se perder o canal do YouTube, como eu perdi. Tinha parte que meu Xbox, na época que eu gravava vídeo de Xbox 360, sofreu sobre as 3 luzes vermelhas, o 3RL. Então, além de eu demorar pra voltar a fazer vídeo,
Quando eu não voltei fazendo os vídeos que eu tava fazendo de Xbox, mas eu voltei logo. Quando eu voltei comprando um PlayStation 3. Vocês podem até ver uns vídeos mais antigos aqui nesse canal, que tem meus primeiros momentos, jogatinas de jogos do PlayStation 3. E se não me engano, deve ter alguns do Xbox que eu tinha gravado na época, mas o canal foi excluído e eu tinha ainda salvo no PC, eu só reupei pro YouTube. Então poucos vídeos do meu antigo canal foram salvos pra pôr agora. Aí depois de eu ter conseguido meu PlayStation 3, eu perdi minha placa de captura. Eu tentei voltar no vídeo uma hora ou outra comprando placas pequenas, outros meios convencionais de gravar vídeo. Mas como vocês podem ver, as qualidades não eram dessas melhores coisas. Sem contar que quando eu conseguia, eu ficava muito tempo sem gravar vídeo, então eu já tinha perdido até o jeito de comunicar com vocês, falar nos vídeos. Agora vamos parar de falar um pouco mais sobre o passado, vamos ver, me focar agora no jogo. Se puderam ver que eu usei um mecanismo para levar o Wolverine até o outro lado, agora tem aqui um duto de ar para levar o Senhor Fantástico e o Hulk pode passar pela área radioativa sem problema. A gente Coulson falando novamente, está ficando, é meio chato, isso repete muitas vezes quando o Wolverine recupera um pouco da sua vida, nós vemos que está puro esqueleto e está reconstruindo agora, que bacana. Mas voltando, quando o Wolverine está puro esqueleto, quando ele está recuperando vida, o agente Coulson fala: "Ah, eu queria ter habilidades regenerativas como você, Wolverine." É uma piadinha legal, mas tipo, eles colocam toda hora, eles colocam para produzir essa piada toda hora que eu vou perder uma vida com o Wolverine, isso é um pouco chato. Tipo, já joguei acho que umas 4 fases com o Wolverine, na primeira e segunda fase até dava pra achar isso de boa, mas agora já estamos na quarta fase. Essa já é a 11ª missão do jogo. Certo, abaixando a quantidade de radiação dali. Eu não sei porque o Senhor Fantástico voltou pra lá. Esses NPCs desse jogo tem uma mania de se mexer pra onde não é sozinho. Pegando aqui mais moedinhas. E tá um método básico, eu tenho que tirar isso aqui com o Hulk e pro Wolverine pra acionar a alavanca. Prontinho, tá livre de radiação. Ah, esse tipo de radiação é mais pra andar por aqui, né? Com um personagem pequeno pra pegar essas moedas. E também guardar a radiação ali pra os botões ali funcionar pra abrir a porta do elevador. Deixa eu ver se eu tenho que fazer alguma coisa mencionando isso aqui. É. Nada demais, era só mesmo pra baixar a quantidade de radiação pra levar pros mecanismos e salvar aquela pessoa que estava ali presa. Deixa eu virar aqui o Bruce Banner. É bem bacana essa transformação de Hulk pra Bruce Banner. Pegar as moedinhas. Nossa, tinha uma ali que não dá pra pegar. Não adianta, toda hora que você vai usar essa transformação do Hulk, Bruce Banner pro Hulk, é muito divertido. Tem até um troféu que você tem que transformar o Bruce Banner em Hulk 50 vezes. E aqui o botão maior eu deixo o Hulk, e os pequenos eu deixo o Wolverine seu fantástico. E esses NPC burros saindo dos botões sem eu mandar. É, o Hulk saiu de... Ah, de novo saíram. Pronto. Vamos nessa. Bem, já apareceu aqui ponto de controle e já estava indo aqui mais um local para puxar com o Hulk. Agora está girando. É, eu tomo um choque se eu passar. Ah, eu tenho que seguir o fluxo desse giro dessa máquina. É,
por que o seu fantástico tá mudando com eletricidade? Ele é feito de borracha. Prontinho. Agora deixa eu acionar aqui com o Wolverine. Opa, pronto. Agora os NPCs andam sozinhos, né? E já vou aqui quebrar um pouquinho, pagar um pouco de dinheiro. Vamos seguir agora. É, já estamos chegando na reta final do jogo. Então todos os... novidades, dificuldades que nós temos no jogo já vão ser passadas. Agora tem que passar com o Wolverine, que o NPC não consegue passar sozinho. Esse é um pouco chato quando você consegue muitos personagens ao mesmo tempo pra jogar na fase. Alguns ficam muito pra trás, aí quando você precisa deles, eles estão muito longe pra você usar. É, tinha um buraco aqui, eu fui pegar a moeda na ganância. Recomendo vocês não fazerem isso, né? Já podem ver o que acontece. Usar o instinto do Wolverine aqui de novo. O chato é que o jogo te obriga a fazer isso. Ele fica muito na cara, tipo, você tem que fazer isso. Como assim você tem que fazer isso? Porque toda hora que aparece pra apertar bolinha com Wolverine, Homem-Aranha, o personagem até para de se mexer. Então, tipo, o jogo só quase faz isso pra você. Eu não gosto muito de perder pouco esse controle do personagem. Acho que esse é o único ponto fraco que eu posso ver nesse jogo. Esse jogo é muito morado, bem divertido, e a variedade de personagens é muito legal. Sem contar que a personalidade deles também é bacana. E a dublagem também é bacana, tá sincronizando bem. Só queria que esse fosse dublado em português, né? Mas já está legendado, já está de bom tamanho. Mais um acólito do Magneto. Destruído, e vamos passar. Nossa, eu viria o Homem-Aranha fazendo isso. Toma. Aciona mais uma alavanca. Deixa eu acabar com aquele ali antes. Essa mirinha do Wolverine pra ele pular em cima do cara é bem bacana. Mas achei estranho essa dele ficar girando. Devia ser um pouco como o jogo X-Men Origins Wolverine, que é um baita jogo. Que ele pulava com as garras indo no peito do oponente. E vocês puderam ver que o Reed Richards fez um gerador desse na segunda série da escola. Tipo, na segunda série acho que eu tava aprendendo a pintar. Tá, não é pra tanto, né? Eu nem lembro mais o que eu aprendi na segunda série. E o Hulk acabou de matar o Wolverine. Eu sei que o Hulk não tem muita afinidade com o Wolverine, mas não precisava disso também, né? Tem até uma série animada do Wolverine contra o Hulk. Tem uma outra que é um curta-metragem, que é um Homem de Ferro, Homem-Aranha contra o Hulk. E no Wolverine's X-Men, o seriado do Wolverine, que é muito bom, por sinal, recomendo vocês verem. Tem um episódio onde ele enfrenta o Hulk pra acalmar o Hulk. Resumindo, é todo mundo querendo parar o Hulk de uma maneira, porque o Hulk é uma criatura, é como se fosse um monstro incontrolável. Quando o Hulk é controlável e consegue usar suas habilidades para ajudar as pessoas, aí fica tudo bem. I'll crush you with this copper-clad footwear. Hey, watch it, bub. Get off. Hey. We're inside the statue. You know, I've lived in New York all this time and I've never been inside this thing. Allow me to give you the tour. Beginning our attack run now. O jogo me cortou quando eu estava falando, mas voltando. O Hulk é uma criatura indomável. A fúria que o Hulk sente é muito alta, fazendo ele perder esse controle que ele tem sobre si mesmo. Mas quando ele consegue manter o controle, quando o Bruce Banner consegue auxiliar ele consegue ser esse super-herói que todo mundo conhece.
Mas se eu não me engano, no Vingadores 2, a Era de Ultron, vai mostrar um lado Hulk que a gente não conhecia nos cinemas. Que é ele perdendo o controle, se eu não me engano, tem gente falando que finalmente vai mostrar o Hulk sendo levado pro espaço. Como assim, finalmente ser levado o Hulk pro espaço? Tem uma HQ do Hulk chamada Planeta Hulk, onde ele vai pra um planeta onde ele comanda tudo. Depende da versão, tem uma animação do Planeta Hulk, ele vai pra um planeta, ele acaba sendo um campeão salvando aquele planeta. E tem uma outra versão que vai pra um planeta cheio de Hulks, onde tem vários Hulks, Hulks armados, tudo mais, onde ele é o comandante, o Hulk mais poderoso. Mas qualquer uma dessas versões, pra começar, o Hulk precisa ser colocado numa nave e levado pro espaço. Se não me engano, os Vingadores colocam ele nessa nave, porque falam, o Bruce Banner é uma grande ajuda, mas quando ele perde o controle, ele é um grande desastre, e acabam jogando o Hulk no espaço. Sabendo como que é o Hulk, ele vai ficar vivo, mas não sabem aonde ele iria cair, pensando que ele ia ficar à deriva no espaço pra sempre. Agora eu preciso do Hulk vir até aqui. Então deve ter alguma coisa pra eu quebrar pra trazer o Hulk pra cá. É isso mesmo, agora eu vou puxar aqui com o Senhor Fantástico. É bem bacana a pecinha de Lego se esticando com o Senhor Fantástico, é bem legal. A Hulk já pulou pra cá. E eu estou dentro da Estátua da Liberdade, ó. Como o Reed Richards falou que nunca viu a Estátua da Liberdade, estamos tendo uma excursãozinha. Eu duvido que a Estátua da Liberdade seja assim mesmo na vida real, mas bem bacana essa. Aí o NPC voltou lá pro outro lado sozinho, não sei porquê. Já estou vendo aqui outra tubulação para usar o Reed Richards, deixa eu já procurar ele. Achei, ele já voltou já. E aqui eu preciso novamente usar o Hulk para quebrar, mas antes tem que fazer outro caminho pro Hulk chegar até aqui. Vamos acabar com esses acólitos antes. Eu estou falando acólitos agora, não soldados do Magneto, como eu disse no meu último vídeo mostrando a Mansão Xavier. Porque quando eu terminei aquela missão, apareceu o nome dos personagens. E apareceu como acólitos, então vamos chamar de acólitos. Ah, não acredito que o Richards caiu tudo isso. Para um ser inteligente, ele foi meio idiota agora. Agora tem que voltar todo esse caminho, nossa senhora. Eu tenho que voltar, senão o boneco de Lego não fica ali parado. Eu preciso dele agora, mas ele não pode chegar até ali. A inteligência artificial dos personagens de Lego estava muito inteligente no começo desse jogo, mas agora já está voltando essa inteligência de Lego como todo mundo conhece. Tirando essa hora, né, que a queda foi minha culpa mesmo, eu que caí, mas bem que o bonequinho poderia subir até aqui sozinho, né? Não tem que fazer toda essa volta. Acaba só prolongando o vídeo. Regra básica de Lego, não sabe o que fazer, quebre tudo. E uma hora quando eu quebrar alguma coisa, deve liberar mais algum caminho pra eu pular do Hulk e vou ver ele de lá pra cá. Falei? Ah, mais um lugar pra eu transformar o Senhor Fantástico. Vamos ver o que ele vai virar agora. Gente, é muito surreal essas transformações do Senhor Fantástico. Como no último vídeo, ele virou um farol que acendia até... a luz, mano. É muito, muito ridículo essas coisas. Eu não posso tirar nada do chão. Tomar na porrada mesmo. É assim, ridículo é. Eu já vi muito fã do Senhor Fantástico vendo essas transformações dele nesse jogo, falando que é uma falta de respeito ao personagem. Assim, eu gosto bastante do personagem. Algumas transformações chegam a ser ridícula, mas é muito divertido. E eles colocar um personagem de elástico no jogo faz as possibilidades do que pode aparecer no jogo serem infinitas, então você nunca vai saber o que vai acontecer. Como eu nunca esperaria que ele virasse um guindaste pra levantar a ponte. E se não me engano, as HQs o Reed Richards não sabe. Não tem essas habilidades de virar qualquer coisa. Ele pode esticar, pode moldar seu corpo, mas não dessa maneira. É que eu não li muitas HQ do Quarteto Fantástico. Eu
Onde eu li mais, onde aparece os membros do Quarteto Fantástico, é nos próprios Vingadores e nos Cientistas do Amanhã. Eu já falei sobre os Cientistas do Amanhã num vídeo anterior. Agora você chegar com o seu Fantástico aqui novamente. O engraçado é que fala, personagem com teia ou corda, mas o seu Fantástico não é nenhum disso, ele estica o próprio braço. Prontinho, levantou mais alguma coisa. Essa não é a nave onde eu estava? Por que ela está aqui? Hulk smash. Aí novamente o Hulk caiu lá em... O Hulk agora caiu lá pra baixo. Que isso, é como fosse... Ah, uma pequena ponte. Agora me senti um pouco em God of War. Agora precisa usar o Wolverine aqui, ainda bem. E mais um lugar de montar pro Senhor Fantástico. Umas peças que é lá embaixo, eu consigo montar agora? Consigo, as peças lá de baixo voltou. Ah, é outra coisa surreal, ele virou um caminhão de bombeiro e o caminhão de bombeiro soltou água. Cara, isso é surreal. Mas é bem divertido. E eu já falei, tomara que eu não precise usar o Hulk que tá muito lá embaixo. Ah, eu precisaria do Hulk pra passar por aqui. Mas acho que os outros personagens passem por aqui. Olha só a volta que eu estou fazendo só pra não ter que precisar usar o Hulk. Aquela eu preciso do Wolverine. Já tem uns acólitos aqui. Eles e subir agora, ainda bem que eu não preciso mesmo usar o Hulk. Aqui já estou vendo água, que eu preciso do Homem de Gelo para congelar. Vamos pegar as moedinhas, derrotar esse oponente e subir. Greetings, I am the Mind's Master. You can call me Mastermind. I have the only truly unbeatable mutant power to control your mind. Olha só, o Mestre Mental, um dos telepatas mais poderosos do mundo da Marvel. Ele está agora na mente do Wolverine, controlando a mente dele. Agora estou vendo o passado do Wolverine ali, eles virando o Arma X. E ele está controlando o Wolverine, agora tem que lutar contra o Wolverine. Você, acho que todo mundo conhece o Mestre Mental. Peraí, como assim todo mundo conhece o Mestre Mental? Não conheço ele. Bem, vocês conhecem, mas eu vou colocar agora uma imagem dele pra vocês. Sim, esse personagem do X-Men Evolution é esse que está controlando minha mente. Olha a diferença do personagem de Lego para esse personagem do X-Men Evolution. No Evolution teve um design muito diferente do design original. Agora eu vou trocar pro Wolverine pra eu recuperar o controle da minha mente. Nossa, tá batendo na própria cara pra acordar. E como é jogo de videogame, tem a regra de 3, ele vai controlar agora a mente do seu Fantástico do Hulk. Vamos ver. Controlar a mente do seu Fantástico, vamos ver o medo dele. Ah, eles. Os super. Os Skrulls invadindo o planeta. É bem legal. Nossa, ele está agarrando o Wolverine. Os Skrulls é uma raça guerreira muito... Nossa, ele conseguiu segurar o Hulk. Nossa, é fantástico, você está poderoso, hein? Agora está me preocupando um pouquinho. Se ele está controlando a mente de cada personagem meu individualmente, ele vai controlar o Hulk daqui a pouco. E vocês sabem, controlar o Hulk não é uma coisa boa.
Pronto, tirei os coraçãozinhos, agora vou trocar pro seu fantástico pra pegar o controle dele de volta. Ah, que bacana! O mestre mental não tá deixando o seu fantástico deixar a cabeça dele no lugar. I didn't. What happened? He took control of my mind? Agora ferrou, ele vai controlar a mente do Hulk. Vamos ver o que tá indo na mente do Hulk. Wait. Hulk's a man of two minds. They will both now belong to me. Ah, o teste quando Bruce Banner virou o Hulk. E o sol. Ah, olha, não é o. Nossa, esqueci o nome do cara, General Relâmpago. Não me lembro. Esse pessoa que eu estou batendo agora, que é na mente do Hulk, é quem vira o Hulk vermelho. Que odeia tanto o Hulk e fala que ele tem que virar o Hulk pra conseguir. Ah, se o Hulk erra o golpe, ele volta a ser Bruce Banner. Bruce Banner eu consigo bater. Agora virar o Hulk mais uma vez. Regra de três básica. Eu vou esperar ele dar outra cabeçada. Errando a cabeçada, eu vou poder. Ele vai virar o Bruce Banner e poder bater nele. Prontinho. Eu não posso pular em cima dele, então é só bater normal. Mesmo para hologramas, não holograma não, imagens da mente do Hulk, esses caras estão espancando o Senhor Fantástico. Nossa. Vamos bater nele agora. Opa, cadê ele? Eu não lembro que ele tem poder de invisibilidade. Ah, Wolverine, eu posso achar onde ele está. Cadê ele? São todos falsos? Cadê ele? Achei! Look, down there! Magneto has exposed the nuclear core. Off with her head! Nossa, que bizarro. Mas tomando habilidades, espero que tenham gostado desse vídeo, galera. Era isso que eu queria mostrar pra vocês. Espero que tenham gostado do vídeo do jogo. Se gostou, dá um like, comente se quiser e compartilhe com os amigos pra ajudar a divulgação do canal. Bem, galera, um abraço a todos, tudo de bom pra vocês e até a próxima. Go!